Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus nosso Pai e Jesus Cristo nosso Senhor esteja sempre convosco. Para nos prepararmos para celebrar dignamente os santos mistérios, irmãos e irmãs, reconheçamos que somos pecadores. Peçamos perdão pelos nossos pecados, que o Senhor nos conceda a sua indulgência e a misericórdia e nos ajude a ser cristãos. Senhor, que fostes enviado a salvar os corações atribulados, Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Cristo, que vieste chamar os pecadores, Cristo, misericórdia. Cristo, misericórdia. Senhor, que estais à direita do Pai a interceder por nós, Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Deus te trouxe, tenha compaixão de vós, perdoe os vossos pecados e vos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por amados. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho do Céu, Senhor Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, o Espírito Santo. Oremos. Deus, protetor dos que esperam em vós, sem vós nada tem valor, nada é santo. Multiplicai sobre nós a vossa misericórdia, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens temporais, que possamos aderir desde já aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias veio um homem da povoação de Baal-Salisa e trouxe a Eliseu, o homem de Deus, pão feito com os primeiros frutos da colheita. Eram 20 pães de cevada e trigo novo no seu alforje. Eliseu disse: dá-os a comer a essa gente. O servo respondeu: como posso com isto dar de comer a 100 pessoas? Eliseu insistiu: dá-os a comer a essa gente, porque assim fala o Senhor: comerão e ainda há de sobrar. Deu-lhes e eles comeram, e ainda sobrou, segundo a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Leitura da Epístola ao Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro pela causa do Senhor, recomendo-vos que vos comporteis segundo a maneira de viver e que fostes chamados. Procedei com toda a humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros com caridade. Empenhai-vos em manter a humanidade do Espírito pelo veículo da paz. Há um só corpo e um só espírito. Como existe uma só esperança na vida,
e que fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, que está acima de todos, atua em todos, todos e em todas, todos, todos se encontra. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus partiu para o outro lado do mar da Galileia ou de Tiberíades. Seguia-o numerosa multidão por ver os milagres que ele realizava nos doentes. Jesus subiu a um monte e sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Erguendo os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Dizia isto para o experimentar, pois ele bem sabia o que ia fazer. Respondeu-lhe Filipe: 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. Disse-lhe um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro: está aqui um rapazito que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas que é isto para tanta gente? Jesus respondeu: mandai-os sentar. Havia muita erva naquele lugar, e os homens sentaram-se em número de uns 5.000. Então Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, fazendo o mesmo com os peixes, e comeram quanto quiseram. Quando ficaram saciados, Jesus disse aos discípulos: recolhei os bocados que sobraram para que nada se perca. Recolheram-nos e encheram 12 cestos com os bocados dos 5 pães de cevada que sobraram aos que tinham comido. Quando viram o milagre que Jesus fizera, aqueles homens começaram a dizer: este é, na verdade, o profeta que estava para vir ao mundo. Mas Jesus, sabendo que viriam buscá-lo para o fazerem rei, retirou-se novamente sozinho para o monte. Palavra da salvação. Yeah.
multiplicação dos pães é o único milagre presente nos quatro evangelhos. Ainda mais, Mateus e Marcos descrevem-no duas vezes. Mais do que um milagre, é um sinal, uma fenda do mistério, um acontecimento decisivo para compreender Jesus. Ele tem o pão para todos. É como se dissesse: eu faço, eu multiplico a vida, eu faço viver. Ele faz viver com as suas mãos que devolve a saúde aos doentes, com as palavras que cura o coração, com o pão que significa tudo aquilo que alimente as profundezas da vida. 5.000 homens, e à volta deles é primavera, no monte, que é o lugar mais próximo de Deus. Eles têm fome. Alguém tem pães de cevada? A cevada é o primeiro dos cereais a amadurecer, não sei se sabiam, por isso é o pão novo. E há um rapazito, nem sequer é um homem adulto, mas uma primícia de homem, um sinal de frescura, um sinal de novidade. O primeiro aspecto a sublinhar neste milagre é a mensagem divina, ou seja, a teologia da generosidade. Ninguém pede nada a Jesus, ele é o primeiro a preocupar-se, a perceber-se, dizendo: onde havemos de comprar pão para eles, para lhes dar de comer? A generosidade de Deus corresponde à generosidade do rapazito. A este também ninguém pede nada. Tem 5 pães e 2 peixes e coloca-os à disposição de todos. É pouca coisa, mas é tudo o que tem. E é esse o primeiro milagre. O rapazito poderia pensar: mas que são 5 pães para 5.000 pessoas? Menos de nada, é inútil desperdiçá-los. E a minha fome? Em vez disso, dá tudo o que tem, sem pensar se é muito ou pouco. É tudo o que tem. Por uma misteriosa regra divina, quando o meu pão passa a ser o nosso pão, nesse momento é que acontece o milagre. A surpresa é que a fome não acaba quando eu como o meu pão até ficar saciado, mas quando partilho o pouco que tenho. Pelo contrário, a fome começa quando guardo só para mim o meu pão. A generosidade daquele rapaz interroga-me. Não te interroga a ti? Todos nós temos alguma coisa para dar, mesmo que seja pouco. E o nosso dom nunca é insignificante, porque a nossa missão é fazer circular o bem no corpo de Cristo, fazer circular o bem nas veias do mundo, como fermento no mundo. Há tanto pão neste planeta Terra, que se fosse partilhado e distribuído, chegaria para todos, mas em vez disso, todos acumulam e ninguém distribui nada. Falta o fermento do Evangelho. E sabe o que é triste? É quando aqueles que não têm e alguém se lhes dá, ou aqueles que poderiam fazer justiça como os advogados, mas não fazem, e os restaurantes que têm a mais, mas põem no lixo, porque aqueles que o poderão comer vão fazer um litígio e os advogados estão prontos para litigiar, e aqueles que podem dar têm medo de dar porque têm medo do litígio. Não reparaste que é uma loucura? E então
nos restaurantes onde sobra tanto comer, sabem por onde é que vai? Para o lixo. Porque mesmo quando nós temos pouco ou muito, queremos sempre mais. E o que queremos sempre mais nunca é bom para nós. Por isso é que eu disse, falta o fermento evangélico e nós temos que ser o fermento. A justiça não acaba com os outros, acaba em nós, para começar a fazer justiça. Eduardo Bonin Aguiló, um dos fundadores dos cursis de cristandade, dizia: o cristão não é chamado a dar pão ao mundo, mas ser fermento. Pensai bem. O cristianismo não promete bens materiais importantes à humanidade, como alguns pregadores por aí querem fazer, que se tu fizeres assim, Deus ainda te dá mais e não sei quantos. Não. Cristo promete a levedura da partilha, o fermento da generosidade. O Evangelho não visa um crescimento dos bens materiais, mas oferece um horizonte, um sentido para esses bens. Não foi essa a oração inicial? Que os bens temporais sejam já uma preparação para os bens eternos. O Evangelho hoje nem sequer fala da multiplicação, mas da distribuição de um pão que não acaba, de bens retribuídos e partilhados. Claro, o milagre aconteceu, porque enquanto distribuíam, o pão não chegava ao fim. E enquanto passava de mão em mão, ficava em todas as mãos. Não faltou uma mão que tivesse pão ou peixe. Nunca saberemos como acontecem certos milagres. Em relação aos milagres de hoje, também não nos é explicado como este milagre ocorreu. Aconteceu e basta. Acontece ainda hoje, quando o que vence é a lei da generosidade. E este milagre da multiplicação dos pães é o milagre que nós conseguimos imitar de Jesus. Pensa bem. São João resume a ação de Jesus com três verbos. Não vos vou dar lições de grego hoje, mas vou salientar quais são as palavras. Olhai, ouvi bem as palavras, que daqui a pouco ireis ouvi-las na consagração. Tomou os pães, deu graças e distribuiu. Três verbos que recordo imediatamente a Eucaristia. Cristo Pão, o Mestre, que enquanto sacia em nós a fome de pão, quer acender a fome de Deus. Esses três verbos também podem fazer da minha vida, da tua vida, da nossa vida, um evangelho, um sacramento, porque a palavra sacramento significa sinal e milagre significa sinal. E quais são esses verbos para serem sinais? Acolher, dar graças, repartir. Jesus acolheu a multidão e olhou para eles e viu-os com fome, depois de ouvir a sua pregação. O que é que ele faz? Dá graças pela generosidade de um rapazito e dessa generosidade reparte o pão e o peixe com todos, que até sobrou. Tudo aquilo, nós, claro, não somos proprietários, e isso é o que a gente às vezes pensa que é. Nós não somos proprietários, não somos donos das coisas. Se nos consideramos como tais, profanámo-las,
Porquanto eu morrer, nós não levamos nada connosco. Nada. Zero. Nada. Se assim pensamos, profanamos o ar que respiramos, profanamos a terra em que vivemos, profanamos a água que tomamos, profanamos as flores, profanamos o pão do qual Deus é Criador. Tudo aquilo que encontramos não é nosso. É vida que veio antes de nós e que passa além de nós. Jesus disse então: recolhei os pedaços que sobraram para que nada se perca. Recolheram-nos e encheram 12 cestos. O cuidado pelos pães que sobraram, pela sacralidade das coisas para que nada se perca, porque há uma santidade na matéria até às migalhinhas. Nunca seremos felizes, irmãos e irmãs, nunca seremos felizes se não aprendermos a acolher e a bendizer os irmãos, o pão de Deus, a vida, a beleza e depois a partilhar. Acolhimento, bênção e partilha. E sentiremos dentro de nós três fontes de felicidade. Seja esta a nossa oração. Senhor, dá-nos o pão, o amor e a vida, porque pelo amor e pelo pão e pela vida, vós, Senhor, nos criastes. Creio. Consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está assentado à direita do Pai. Novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Reino Espírito Santo, o Senhor que dá a vida, e procede o Pai e o Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, oremos com fé a Deus Pai por intermédio de Jesus Cristo, nosso Salvador, pelas necessidades de todos os homens, dizendo cheio de confiança: abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelo nosso Bispo José Williams, pelos presbíteros e diáconos, pelos acólitos, leitores e catequistas e pelos fiéis que servem a Igreja, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelo progresso espiritual de todos os povos, pelo desenvolvimento material dos cidadãos e pela justa distribuição das riquezas, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que têm fome de pão e de esperança, pelos que repartem os seus bens com os mais pobres e pelos que estendem a mão aos que caíram, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que assistem com a sua vida os doentes, em especial os doentes da nossa família, que sejam animados com a ação divina, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos nossos irmãos, em particular,
por quem oferecemos esta Santa Missa, para que o Senhor os livre do poder das trevas e da morte eterna. Oremos. Deus de infinita bondade, que abris as vossas mãos e saciais a nossa fome, fazei-nos partir com quem a mão, com quem o não tem, o pão que sobeja em nossas mesas, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumiste, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Abençoai, Senhor, e santificai o amor dos vossos servos, para que, entregando uns aos outros esta aliança em sinal de fidelidade, recorde o seu compromisso de amor e a graça do sacramento. Por nosso Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Desta aliança como sinal do meu amor e de minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. António, receba esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito. A mulher está com vergonha de segurar a mão do marido. Olha um para o outro, não para mim. Nós vos louvamos e bendizemos, Deus Criador do Universo, que no princípio do mundo formaste o homem e a mulher para construir uma comunidade de vida e de amor. Nós vos damos graças, porque vos dignaste abençoar a união familiar dos vossos servos, António e Maria, para se tornar a imagem da união de Cristo com a sua Igreja. Vós que os conservaste unidos pelo amor, nas alegrias e trabalhos, olhai hoje para eles com bondade. Renovai constantemente a sua aliança nupcial, aumentai o seu amor e fortalecei-os pelo vínculo da paz, para que, juntamente com os filhos que os rodeiam, gozem sempre da vossa bênção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Nós sempre damos uma cruz, portanto, não é o ouro, não importa, é a cor dourada. O ouro sois vós. Okay? Isto é ferro velho. Se a gente faz os aniversários com o ouro do ferro velho que está nos nossos dedos, não tem valor. O que tem valor é o que está aqui, aqui. Okay? Portanto, esta cruz, repararam que tem uma parte para baixo e outra horizontal. Jesus esteve pregado na cruz. Se nós olhamos para Jesus em tudo na nossa vida, isto é um sinal mais, não um sinal menos. Não é? E depois tem lá uns dois anéis. Ireis pensar, ah, que são os nossos dois anéis. Não. Isto é o amor de Jesus para com a sua igreja. E o anel, como é redondo, é infinito. Não é? O amor de Jesus é infinito. Claro que o vosso amor matrimonial é só para o tempo, não é? Temporal. Mas as núpcias é para sempre, porque Cristo é o noivo e a Igreja é a noiva. E é para toda a eternidade, ok? Portanto, que esta cruz recorde que o vosso casamento representa o amor de Cristo para a sua Igreja. É difícil de seguir, mas cá estão. E depois tem aqui umas duas campainhazinhas, não sei porque é que puseram a campainha, mas eu vou inventar e vou dizer que esta campainha é para quando vocês ralharem com os outros, tlim, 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 para recordar que é Jesus, está bem? Pronto, então, parabéns. Parabéns. Vire só para as pessoas que eles querem vos ver a cara. Parabéns. E o canto do ofertório encontra-se na página 59. Trabalhar o pão, página 59. Trabalhar o pão.
aparelho, irmãos e irmãs, para que o meu, que também é o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Aceitai, Senhor, os dons que recebemos da vossa generosidade e trazemos ao vosso altar, e fazei que estes sagrados mistérios, por obra da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduzam às alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade e Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. Amém. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Deus fiel, Pai de misericórdia, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, justo e necessário dar-vos graças sempre em toda a parte. Porque nos deste o vosso Filho, Jesus Cristo, como nosso Senhor e Redentor. Ele foi sempre misericordioso para com os pobres e humildes, os doentes e os pecadores, e aproximou-se dos oprimidos e dos aflitos. Com a sua ação e a sua palavra anunciou ao mundo que sois Pai, e olhais com solicitude por todos os vossos filhos. Por isso que os anjos e os santos os louvamos e bendizemos, e proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. Dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Joseph William e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, cujos nomes colocámos no altar e que adormeceram na esperança da ressurreição. E de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dá-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, o seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém.
porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai-nos a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Salvai-vos uns aos outros no amor e na paz. Felizes sois vós convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou de ninguém, mas eu quero que sempre que Jesus guarde para a vida do mundo. O canto da comunhão encontra-se na página 64. É Cristo quem nos convida. Página 64. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos deste a graça de participar neste divino sacramento, memorial perene da paixão do vosso Filho, fazer que este dom do seu amor infinito sirva para a nossa salvação. Por nosso Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentemos para os avisos. Lembrai-vos dos vossos irmãos paroquianos em casa, nos hospitais e nos centros de recuperação ou casas de terceira idade. Que o Senhor os cure e os conforte. A segunda coleta nas missas do próximo fim de semana, dias 4 e 5 de agosto, destina-se a cobrir os custos decorrentes do condicionamento ambiental dos edifícios. Quem puder e quiser oferecer objetos que sejam interessantes ou presentes para a quermesse da festa de Nossa Senhora da Boa Viagem. A Comissão de Festas pede o favor de os entregar até ao dia 27 de agosto, na sacristia, ao fim de semana ou no cartório paroquial, situado na residência curial, durante as horas do expediente. Agradecidos pelas vossas doações e ofertas. Em comemoração do 40 aniversário da festa de Nossa Senhora da Boa Viagem, a mesma comissão está também a promover uma rifa com 4 prémios para ajudar na restauração da cozinha do salão paroquial, cujas obras começarão esta semana. Os prémios estão designados no boletim paroquial e a tiragem será feita no último dia da festa, isto é, no domingo, dia 2 de setembro de 2018, às 10 horas PM. Desde já, a Comissão agradece a vossa generosidade. A Comissão de Festas de Nossa Senhora da Boa Viagem manda avisar que, se alguém estiver interessado a enfeitar o andor, que leva a imagem de Santo António de Lisboa, o favor de entrar em contacto com a senhora Laura Martins, cujo número se encontra no boletim paroquial ou no website da paróquia, ou mesmo chamando para o cartório paroquial. A devoção da oração ao Santíssimo Sacramento é esta primeira sexta-feira do mês, dia 3 de agosto. A exposição tem início às 9h30 da manhã e termina com a bênção às 9 horas da noite. As confissões serão às 8h30 da manhã e às 7 horas da noite. Quanto ao horário do cartório paroquial, avisamos que o cartório, situado na reitoria, encontra-se encerrado aos sábados durante o mês de agosto. Durante a semana, o horário habitual é das 8h30 ao meio-dia e da 1 hora às 5h30 da tarde. Obrigado pela vossa compreensão. Para mais informação e anúncios, a favor de levar e consultar o boletim paroquial ou aceder ao nosso website, que é fatmatshirtsnowork.com. Obrigado pela vossa atenção. Se alguém vai de viagem hoje ou durante essa semana, peço ao Senhor que vos acompanhe, que a Nossa Senhora de Boa Viagem vos proteja e vos leve sempre até Jesus. Se visitardes um santuário, não vos esqueceis de rezar por nós. Para todos, um bom domingo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estais em missão, e em paz, e o Senhor vos acompanhe. E o canto final encontra-se na página 73, Se Vens Comigo, página 73.
Beatriz é